Oi, gente! Hoje eu tô com a Carla e ela vai responder uma dúvida frequente, cara, que é o que comer antes, durante e depois de uma prova, Carlinha? Eu acho que essa dúvida, Mayra, é a mais constante, é a que mais chega no consultório. O que que eu tenho que fazer para não me prejudicar durante a prova? Importante a gente pensar é que a alimentação pré-prova, ela não vai melhorar a sua performance, ela não vai deixar você se quebrar durante a prova, ela não vai te estragar durante a prova. Eu tive um paciente que ele conseguiu o índice para Boston e chegou na véspera da prova, ele comeu uma comida de origem duvidosa. Ele passou a noite no hospital, ele não fez a prova e ele nunca mais conseguiu fazer o índice de Boston novamente, ele persegue isso. Tira! Então, é muito sério. Né? A gente tem que pensar muito bem antes de se alimentar. Gente, então é muito importante que 2 dias antes de uma meia maratona e 3 dias antes de uma maratona, pelo menos, a gente aumente o nosso consumo de carboidrato. Porque é importante que a gente chegue com as nossas reservas de glicogênio elevadas. Glicogênio muscular e hepático. Para isso que a gente aumenta as reservas, o consumo de carboidrato. E é importante também não ficar muito tempo sem comer nesse período, porque toda vez que você fica muitas horas sem comer, você vai lá no músculo e pega glicogênio, vai lá no fígado e pega glicogênio. E essa reserva vai ser fundamental na hora da prova. O que que seriam esses carboidratos? Massa, fruta. Fruta é carboidrato, gente. Muita gente tem essa dúvida. Fruta é carboidrato. Suco é carboidrato, né? Arroz, macarrão, pão. Mas não é sair comendo de tudo. Você vai chegar na prova mais pesado. É aumentar um pouco diante do que você come. E reduzir outras coisas. É importante reduzir as gorduras, as frituras, os alimentos indigestos. E principalmente na véspera da prova, evitar aquilo que você não está acostumado. Então, se é para aumentar o carboidrato, a gente pode comer pizza? Tô sentindo que você e Pãozinho já querem pro rodízio de pizza na véspera da prova, né, Mayra? Pensa numa pizza. Tem muito mais queijo, gordura, do que massa e carboidrato propriamente dito. Não vai te alimentar bem. É capaz até pela quantidade de gordura de te dar uma dor de barriga na hora do dia da prova ou no dia do treino longo. Então aproveita para comer assim um macarrão com pouca gordura, um molhinho de tomate básico ou um refogadinho no azeite. Nada de molho branco, 4 queijos, coisas muito gordurosas. Não dá, tá? E no dia da prova, a gente come quanto tempo antes? O café da manhã é muito importante. Você mora pertinho da largada, né? Então, a recomendação seria que você, tipo, 1h30, 2 horas, fizesse seu café da manhã. E fizesse seu café da manhã no padrão longão. Tipo, 2 bananas, pode até aumentar um pouquinho a quantidade. Whey protein, uma pastinha de amendoim. Aquilo que você já está acostumado a comer no seu dia a dia. Não inventar, não comer a mais nesse dia coisas diferentes. E é mesmo, gente. Esse negócio de inventar não dá certo, porque vocês que me acompanham sabem que eu já fiz uma prova que eu fui comer melancia com iogurte e agar-agar. Bati tudo, falei, cara, vou comer isso, não tô com fome, vou comer e vou correr. Fui a prova inteira com o negócio subindo e descendo aqui. Então, gente, não inventa. Come o que você normalmente come, né, Carlinha? O que você já tá acostumado. O que você pode fazer é aumentar um pouquinho a quantidade, porque você sabe que você vai ficar mais horas longe da comida, sem acesso ao alimento. Então aumenta um pouco a quantidade, mas utiliza aqueles alimentos que você já está acostumado. E durante a prova, Carla, o que que a gente pode comer sem ser o gel de carboidrato? Porque nos longões eu tenho comido gel, mas eu estou sentindo falta de variedade. E aí eu tentei a bala de coco e deu certo. Tem alguma outra coisa que a gente pode... É a recomendação de 30 gramas a cada hora de prova. Então, de carboidrato, 30 gramas de carboidrato, não de comida em si. Então, por exemplo, uma bananada tem em torno de 18 gramas de carboidrato, um gel de carboidrato tem 20. Por isso que a gente fala um gel a cada 40 minutos, para que em 1 hora a gente consiga ingerir em torno de 30 gramas de carboidrato. E aí pode ser sua bala de coco, pode ser mel, tem gente que prefere rapadura. Já vi gente chegar em prova e falar assim, ah, eu trouxe paçoca para comer, paçoca zero. Não adianta, eu preciso dar carboidrato. Então não adianta ser só a gordura, tem que ter açúcar também. Uma bananada, não adianta ser uma bananada zero, tem que ter açúcar ali. E o objetivo é esse, por isso a sua bala de coco funciona. E batata doce, já ouvi gente perguntando se podia comer batata doce no meio. A batata doce cozida, por que ela é tão boa antes do treino? Porque ela tem um índice glicêmico baixo. Ela libera carboidrato gradativamente. Para ela ser usada durante o treino ou durante a prova, ela vai demorar para ser absorvida. Você já vai estar acabando a prova quando você estiver recebendo aquele carboidrato da batata. Então, nesse caso, seria mais interessante, que eu gosto de usar,
para algumas pessoas, são aquelas batatinhas calabresas, miudinhas, porque você bota uma na boca, acabou. Bem cozidinhas ou assadas com sal. Aí você consegue sal e consegue carboidrato. E ao mesmo tempo dá uma sensação, estou comendo algo salgado, porque gel, bala, goma, tudo é muito doce. Né? E depois da prova, que a gente fica com vontade de comer a vida, né? Hambúrguer, pizza, pode comer isso? Eu posso tudo porque eu corri 21, 42, né? É tipo isso. Gente, a gente merece uma recompensa. Mas pensa assim, a primeira coisa que a gente tem que fazer é se recuperar. Então, recuperar a hidratação, ponto 1. Se você não se hidratar bem logo depois da prova, você vai passar o dia inteiro com dor de cabeça. Aquele lanchinho que a gente recebe na hora da prova, aquilo ali não é pra gente chegar e dar pro sobrinho ou pro parente mais próximo. É pra gente comer imediatamente depois da prova. Por quê? Porque visa a nossa recuperação. Normalmente ele tem uma fonte de carboidrato e uma fonte de proteína. Pronto, resolveu, comeu aquilo, aí sim você relaxa. Se você for tomar uma cerveja, ok. Se você quiser comer o seu sanduíche, seu hambúrguer, aí você faz um pouquinho de brincadeira. Maravilhoso. Ouviu, né, pãozinho? Uma cerveja só, tá? O pãozinho vai correr? Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado das dicas da Nutri hoje sobre o que comer antes, durante e depois. E comenta aí o que, que vocês costumam comer. Eu tô comendo aqui a bala de coco no meio do treino, tá dando super certo. Mas eu vou tentar também a rapadura, que ela deu a dica aqui, e o melzinho, pra ver se eu dou uma mudada. Então comenta aí embaixo o que, que vocês costumam comer. Se tiver dúvida, gente, pode escrever também que eu vou lá no canal dela e respondo. Tá? Ela vai responder pra gente aqui embaixo, tá? Então já pergunta aí pra ela.